Vocês que acompanham a gente aqui no canal devem ter percebido que já não tem vídeo já faz quase 3 semanas. A gente costuma postar aí pelo menos 1 ou 2 por semana, mas tô mudando de país de novo, né? Nós estamos. Mudar de casa não é fácil, imagina mudar de país agora com um bebê ainda. Tô procurando casa, assim, tá uma loucura. Mas vamos lá, tô gravando esse videozinho agora nesse formato diferente. Depois vocês me falam aqui nos comentários o que vocês acharam dessa câmera que eu tô testando e o microfone aqui tá ventando bem, então coloquei esse negocinho aqui pra não atrapalhar meu áudio, tá? Gostaria de fazer uma reflexão aqui com vocês e gostaria de que vocês me ajudassem a entender o que tá acontecendo nesse atual cenário aí do mercado dos estudos no exterior, né? Pessoal que está acompanhando a gente aí sabe que a gente fala muito sobre intercâmbio aqui no canal, além de, enfim, vários outros assuntos relacionados à vida no exterior. E então, para vocês que estão se preparando aí para viajar com alguma agência e tal, sabem, devem ter visto aí nos noticiários, né, na internet, na televisão, vários canais grandes aí, famosos, de TV aberta, inclusive, reportando mais uma vez uma agência fechando, né? Deixando aí centenas de alunos brasileiros que estavam investindo aí no intercâmbio e acabaram ficando de mãos vazias, né? Bom, isso para atualizar vocês rapidinho, não é a primeira vez que acontece. Há 2 meses atrás, uma outra agência fechou. Claro que não repercutiu tanto, porque era menor, mas teve muitos brasileiros que ficaram prejudicados. Inclusive, quando eu cheguei, eu conheci alguns que tinham chego e a mesma coisa. A pessoa chegou com uma carta de matrícula que não era válida, conseguiu passar pela imigração, ele chegou na escola e descobriu que seu curso não tinha sido pago. E isso aconteceu recentemente. Só que esses últimos 3 ou 4 anos, eu acredito que umas 8 ou 9 agências de intercâmbio fecharam. A maioria delas declarando falência. E aí a reflexão que eu quero trazer é o seguinte. Bom, pesquisando um pouquinho aí, vendo que o pessoal tem comentado nos grupos, eu vi pessoas mencionando que o que está acontecendo, principalmente na Irlanda, né? Especificamente na Irlanda, pois a agência que acabou fechando, ela tinha muitos alunos embarcando para a Irlanda, dizendo que o que está acontecendo na Irlanda é como se fosse uma máfia do intercâmbio, né? É algo que as pessoas estão tramando para tirar o dinheiro dos brasileiros. Então tem muitas agências aí que estão abrindo com a intenção de dar o golpe, uma coisa desse tipo. E aí o que se fala é, olha, não vale a pena fechar intercâmbio com a agência, o que vale mais a pena é fechar direto com a escola pela segurança, né? É claro que a escola, não são todas as escolas que dão o mesmo suporte que as agências dão, mas algumas realmente têm algum serviço ou outro, mas não dá muito para comparar. Muitas vezes as agências elas conseguem aplicar um desconto, que desconto é uma cultura brasileira, né? Em países como Irlanda, Estados Unidos, Canadá, Austrália, é meio que uma ofensa você pedir desconto, principalmente quando você está comprando alguma coisa ou contratando algum um serviço. Então, isso é uma dica que eu até quero dar, assim, você nunca peça desconto em lugares assim que... Primeiro você tem que investigar e saber se realmente é uma prática comum em pedir desconto, tá? Desse país. Então, e aí as agências obviamente acabam ofertando valores mais interessantes do que a própria escola oferece. Além de todos os serviços prestados pela agência, né? E aí eu vendo esses comentários, eu vi que o pessoal tá super revoltado e com toda razão, porque se vou voltar aqui, ele não tem saída. Com toda razão, porque realmente, se você se colocar no lugar do estudante, é um investimento muito alto. Há muitas pessoas que não ganham nem 1.500 euros por mês e conseguem juntar tipo 30, 35 mil reais ó, aqui durante anos para conseguir fazer o tão sonhado intercâmbio, tentar alguma coisa lá fora. E aí você vê tudo indo por água abaixo, é claro que é revoltante, né? E aí o ser humano, como é natural, em momentos como esse, acaba falando algumas coisas, muitas vezes sem fazer uma reflexão sobre isso. Eu fiquei pensando, poxa, coisas que eu li, né, que eu vi, o consultor de intercâmbio tem a vida fácil, ele só quer saber do seu dinheiro, entre aspas, né? Aí eu fiquei pensando, bom, se o consultor tem a vida fácil, só quer saber do dinheiro do estudante, eu me pergunto assim, para que ele sai cedo de casa
para ajudar os alunos, a, enfim, tantas coisas, né? Então vou citar algumas. Por exemplo, por que um consultor iria num escritório de imigração com um estudante? Porque o estudante muitas vezes não entende o idioma ainda, então esse assessor, vamos dizer assim, o cara que dá o suporte, vai lá e fica junto, fica explicando. Por que ele fica na fila lá com ele o tempo todo, né? Outra coisa, banco, né? Muitos alunos têm que abrir conta em banco na Irlanda. Por que esse consultor separaria um tempo do dia dele, que ele poderia, enfim, estar ganhando dinheiro, para ir lá e ficar com ele e ajudar? Por que ele iria fazer visitas, né, em acomodações? Muitas vezes porque o aluno até tenta negociar lá um quarto ou uma casa, mas ele não entende muito bem o que o dono da casa está querendo falar, e ele chama o assessor, o assessor traduz, né? Eu já vi casos de, por exemplo, aluno que sofreu acidente, o suporte ficar com ele no hospital, passar o dia lá, porque, enfim, na Irlanda o sistema de saúde ainda é mais precário do que no Brasil nesse sentido, e passando horas lá com um aluno que não saberia explicar para os médicos o que ele estava sentindo. Casos de brasileiros que, infelizmente, veio a perder a vida, e aí essa agência teve que dar todo o amparato para a família, o suporte em relação a hospital, UTI, seguro, corpo, uma dor de cabeça enorme. Eu fico pensando, se essas pessoas que estão mencionando que trabalho de funcionários de agência, estou dizendo funcionário, tá? Que não tem nada a ver com a situação da agência ter fechado, declarado falência ou não, não seria, talvez, justo ter uma certa empatia com essas pessoas, além, claro, dos estudantes que sofreram esse prejuízo? Eu fico pensando, porque eu não sei se é justo, entende? Então vocês podem conversar comigo aqui nos comentários, a gente pode depois trocar uma ideia, respeitosamente, claro. É um assunto polêmico, né? E a gente entende que hoje as coisas no Brasil, elas não estão muito equilibradas, há uma divisão muito forte. Mas acho que nesse momento a gente tem que se ajudar para a gente tentar entender. Aí você se depara com toda essa situação e as pessoas falando, olha, fecha direto com a escola que você tem essa segurança. Ele tem essa opção e eu acho legal que a pessoa tenha capacidade de negociar com uma escola. Algumas escolas, obviamente, sabendo que o mercado de estudantes brasileiros é forte, eles contratam um brasileiro para poder dar esse suporte, para poder fazer a venda. Então você consegue até conversar em inglês, mas a maioria das escolas não tem esse serviço. E aí o aluno tem que ir lá e ser capaz de negociar com a escola, mesmo sabendo que ele vai pagar um pouquinho a mais, ele não vai ter todo esse suporte. Ele vai e fecha com a escola, mas ele tem que fazer a pesquisa dele, ele tem que ir lá ver se a escola realmente é certificada, porque não são todas as escolas que são que têm autorização para receber estudantes internacionais. Ou seja, se você contrata um curso de uma escola que não é autorizada, você chega no país e você não consegue o visto de estudos, né? Porque essa escola não está apta, né, para te receber. Então tem tudo isso. Aí você começa a fazer uma pesquisinha a mais para saber quais escolas poderiam te atender, e você vê na primeira página do Google algumas matérias recentes, né, de 2014 e 2015, de que 16 escolas fecharam. 16 escolas fecharam entre 2014 e 2015. E mais escolas fecharam agora esse ano. Fechou uma escola em Limerick. Ano passado fechou umas 3 ou 4 escolas, se eu não me engano. 2017 também fechou escolas na Irlanda. E eu não tô falando assim, fechou porque foi organizado para poder ser fechado. Não, fechou do nada, igual a agência. E vários brasileiros que estavam, vários que quando eu digo, aí na casa de 1000, juntando, claro, todos esses anos, foram lá e estavam no primeiro, segundo mês de aula. Tinham gastado todo o dinheiro. E antigamente não existia, não era obrigatório seguro, né? As escolas não tinham essa obrigatoriedade de ter o seguro, ou tinham, e algumas não tinham, né? Então as escolas, muitas fecharam porque a fiscalização fechou, porque estavam irregular, e outras fecharam por dificuldade financeira também, declararam falência. Aí as pessoas, elas estão, tem uma máquina de cortar grama aqui, as pessoas estão indicando, recomendando que você feche o curso direto com a escola, mas, puxa vida, será que elas sabem que mais escolas fecharam em um país desse tamanho do que as agências do Brasil, que acho que são 20 e poucas escolas que fecharam nesses últimos anos, 3, 4 anos, e acho que, se eu não me engano, 7 ou 8 agências que fecharam nesses últimos anos também.
do Brasil, que é um país que cabe, sei lá, 20, 25 Irlandas, né? Então põe aí no Google, vocês vão encontrar essas matérias. Eu acho interessante que vocês pesquisem também para a gente saber, para a gente poder tentar junto com, começar a entender o que pode ser feito, né? É claro que existem razões para que chegue nesse infeliz estágio de dificuldade financeira, né? E é óbvio que é em relação ao desconto, é a cultura do desconto, né? É, como o mercado ele está muito aquecido, muitas pessoas querendo sair do Brasil e usam o intercâmbio, poxa, ali não tem saída também, aí usam o intercâmbio como porta de entrada, né, ou porta de saída. Então o mercado acaba ficando muito aquecido, muitos empreendedores acabam querendo montar escola, abrir agência, enfim. É um trabalho bacana, é um trabalho gostoso porque você mexe muito com o sonho das pessoas, é bacana você poder ajudar, enfim, ver as coisas acontecendo, né, participar de um momento tão especial, mas é uma grande responsabilidade. Então, a partir do momento que o brasileiro com a sua cultura, olha, gostei dessa escola, tal, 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 mas eu quero um desconto. Aí ele vai lá, pede um desconto. Aí a agência vai lá, dá um descontinho de, sei lá, 30 euros para ele. Aí ele vai na outra agência, leva esse orçamento e fala, olha, eu tenho essa aqui que eu gostei, mas essa agência me deu 30 euros de desconto. Aí a outra vai lá, dá 100 euros de desconto. Aí a outra vai, ele leva para uma outra escola e fala, ah, essa aqui me deu 100 euros de desconto. A outra vai lá e dá 200 euros de desconto. Vocês estão entendendo onde eu quero chegar? É, tipo assim, aí as empresas elas começam a ver que elas estão perdendo vendas para outras empresas que estão dando desconto ainda maiores, elas começam a fazer o quê? Ofertar mais, agregar mais produtos. Ah, então eu te dou todos esses descontos, mais um curso de barista. Te dou todos esses descontos, mais uma viagem para Disney. Aí a gente começa a fazer as contas e eu falo, peraí, mas quanto que ganha essa agência para conseguir estar tudo isso de desconto? E aí que a matemática não bate e aí a gente começa a ver uma probabilidade de a gente estar encontrando aí a justificativa dessa crise. E as escolas, né? A gente sabe que existem escolas num padrão altíssimo, né? E escolas mais simples. Tem escolas aí que cobram só do curso 4 mil euros, 4.500 euros, um curso de 6 meses de inglês. E tem escolas que cobram 1.500. É, tem uma discrepância grande, mas qual que é a média? Ah, a gente vai lá, pesquisa, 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 e a gente descobre que a média é entre 2.500 a 3.500 euros. Essa é a média. Mas eu tô vendo aqui que essa escola de 1.500 euros é bacana, não sei o quê. Eu acho que vale muito mais a pena, porque, poxa, 1.000 euros a menos, né? São 4.500 reais que eu vou economizar. Parou pra pensar, peraí. Por que que a maioria das escolas, quando eu digo a maioria, tipo 60, 70% das escolas cobram em média 2.500 a 3.500 euros, na Irlanda especificamente, né? Será que não existe uma justificativa? Será que é por conta da matemática para eles poderem pagar todas as despesas de funcionários, prédios, professores, enfim, limpeza, impostos que são altíssimos também na Irlanda? Não cai nem um pouquinho uma desconfiança que 1.500 talvez não seja o suficiente para manter uma estrutura? E aí a escola, infelizmente, tem que acabar fazendo como essa maioria das 20 e poucas escolas que fecharam, declarando falência. Na minha opinião, tá, gostaria de colocar aqui, depois vocês podem deixar de vocês aí nos comentários, eu acho que a gente tem que valorizar um pouquinho o trabalho do profissional. Infelizmente, essa questão de você prever se a empresa é autêntica, se a empresa é idônea, se eles realmente vão cumprir com os compromissos e não vão fechar, é realmente algo praticamente impossível de se prever, né? Empresas grandes, aí a gente já sabe, multinacionais fecharam declarando falência, então aí a gente também coloca mais uma... Sem saída, cara, os bairros aqui são brincadeira, nunca tem saída. A gente coloca aí algumas problemáticas que até empresas grandes também não podem te trazer uma segurança que você gostaria de ter, né? Mas a gente consegue entender que o valor que essas empresas pedem, muitas vezes, pode estar te justificando qualidade de serviço e segurança, né? Então, se você vai numa empresa
você vai fazer uma pesquisa de mercado, você quer fazer intercâmbio, você vai nas agências, a maioria dos pacotes está saindo aí uma média de 3.500 euros, né? E aí você encontrou uma agência que está oferecendo tudo e mais um pouco por 2.700. Como ele conseguiu e as outras empresas não? Não tem alguma coisa estranha aí? Essas escolas que cobram 1.500, 1.300 euros, como eles conseguem pagar a estrutura com essa grana, entendeu? E por que que as outras escolas não abaixam também? Gostaria de entender um pouco o que vocês estão pensando nesse momento. A gente não se pronunciou até agora, mesmo porque a gente não sabe, né, de fato, o que aconteceu com nenhuma das agências internamente, né? A única coisa que eu faço até um apelo a vocês é que, caso vocês queiram fechar o curso com a escola, eu dou todo o apoio, acho válido, eu acho que vocês têm que ser livres para decidir o que é melhor para vocês. E é muito bacana até, porque você consegue provar para você mesmo que você é capaz de negociar internacionalmente. Mas não usem das agências já com essa pré-intenção. O que eu quero dizer é o seguinte: se você realmente vai fechar direto com a escola, mas você não tem informações que você precisa de leis, de, enfim, toda a documentação que você precisa, não busquem isso numa agência, dizendo que você vai fechar o curso com uma agência, porque o profissional está ali e ele não vive de vento, né? Ele ganha a comissãozinha dele e o trabalho que ele faz é pesado, tá? São pelo menos aí, eles não trabalham apenas 8 horas por dia, eles trabalham às vezes muito mais do que isso. Há pessoas que são legais, né? Muitos clientes são bacanas, mas outros nem tanto. E os consultores, com toda a educação, sabe, levam sempre do jeito que mais educado possível e formal, e tentando levar informação para que esse estudante não chegue num país desinformado. Não é? É importante o trabalho dessas pessoas. Eu não sei se vale a pena a gente generalizar dizendo que essa relação da máfia do intercâmbio na Irlanda, que os consultores só querem saber do seu dinheiro. Lembra que eu falei? É um trabalho pesado, cara, é um pesado mesmo, assim. Eu acho que a gente tem que ter um pouquinho mais de respeito, não só com os consultores de intercâmbio, mas acho que essa questão também do desconto, né, que pode levar. A gente sabe que o Brasil não está passando por uma grande fase, não tem saída, e que as pessoas estão sem grana, né? Mas o mundo não vai acabar amanhã também. Poxa, quantas pessoas a gente conheceu que trabalharam aí por 4, 5, 6 anos para conseguir fazer um intercâmbio, guardando todo mês um pouquinho, esperando a melhor oportunidade. A gente vê que tem pessoas que às vezes não têm essa mesma paciência, elas querem ir esse ano e ponto final. E tudo bem, acho certo, se você quer ir, faça valer, né? Vende carro, vende coisas e vai. Mas, de certa forma, acho que é bom a gente se planejar bem sempre, né? O bom planejamento, sempre você consegue ter um sucesso mais garantido, e valorizar também os profissionais que estão aí, a maioria, vamos dizer assim, para ajudar, tá? Não só a Irlanda, mas a Austrália, que tem um mercado muito forte também para brasileiros, Nova Zelândia, né? São países aí que te permite trabalhar com visto de estudante, então tem um mercado muito aquecido, e o que eu peço é isso. Tá bem? Me digam aí nos comentários o que vocês acham disso tudo, pra gente tentar chegar num denominador comum, até para as agências também começarem a refletir sobre isso e a gente não ter mais ninguém prejudicado, nem profissionais e nem clientes. Beleza? Abraço, tchau!